Olá, e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta a Hearts of Iron 4 no canal do Aki, é mais prazer ter vocês comigo. E lembrando, se você gosta dessa série, já desce e deixa aquele like, porque isso ajuda a série a continuar. Se você gosta de Hearts of Iron, poxa, faz, dá esse apoio aí pra gente, tá bom? Pessoal, vamos lá, vamos continuar nossa jogatina. Nesse episódio, eu quero começar já formulando o template, tá? Porque a gente tá devendo isso. Vamos fazer o design a partir do nosso template atual, que é esse template aqui. Vai fazer uma cópia dele. Vamos duplicar ele, certo? Vamos fazer uma cópia disso aqui. Isso aqui vai ser o nossos medium tanks. Depois a gente muda o nome, tá? Não é exatamente isso que a gente quer usar. Mas aqui, pessoal, eu quero utilizar justamente tanques médios, tá bom? Tanques médios. Tanques médios. Tanques médios, perfeito? E aqui, por enquanto, a gente vai utilizar dois motorizados. Por enquanto, é isso aqui. Eu não quero utilizar exatamente o recall. Não gostaria... Pra ser muito sincero, eu quero utilizar outras coisas. Por exemplo, manutenção nós vamos precisar. Porte antiaéreo não seria ruim. Tá, por enquanto a gente vai com isso aí. Deixa o recon aí, porque a gente não tá pagando nada por ele. 35, né? Isso aqui dá uma divisão de dose, que não é o maravilhoso, não é o número que eu queria. Mas, por enquanto, é as nossas primeiras divisões de tanque, certo? Vamos colocar ela aqui estrelinha assim. Medium tanks, isso aqui vai ter mais ou menos 4 km por hora. Porcaria, né? 4 km por hora é ruim. Mas tá bom, vamos salvar isso aqui, as nossas primeiras divisões, certo? Perfeito. Só que para além disso, galera, nós precisamos também criar nossa divisão de tanque que nós queremos fazer, certo? Então aqui, não have tank. Não... What? Ah, tá aqui, ó. Medium tank chassis, perfeito, ok. A gente vai criar ele aqui, né? E eu quero que ele seja um tanque barato, mas que ele seja um tanque que oferece proteção. Por quê? Porque quem vai dar dano naquela divisão são os motorizados. Eu já vou mostrar pra vocês. Aqui, galera, eu quero o mais barato possível. E, salvo engano, o mais barato em termos de produção é esse cara aqui, ó. Heavy Machine Gun. E tudo bem, é isso que a gente quer. Agora, o módulo de torreta... Tem alguns módulos diferentes, né? E dependendo do módulo que você pega, ele vai oferecer mais breakthrough ou menos breakthrough. No caso de breakthrough, pessoal, nós queremos muito breakthrough. Então, por isso que eu vou colocar aqui o Three-Man Turret, certo? Além disso, aqui nos módulos, tem um módulo especial aqui que ele é obrigatório ter, que é esse Slooped Armor aqui. Aumenta um pouquinho a produção, só que aumenta muito o armor. Olha só, tá vendo? Ele vai pra 18. Salvo engano... Tem algumas coisas aqui que dá breakthrough, mas que não custa tão barato. Tem uns armor skirts aqui, saias de armadura. Isso aqui dá um pouquinho de breakthrough também e dá defesa. Defesa a gente vai precisar eventualmente. Esse ammunition storage também não é ruim, dá um pouquinho de defesa. Tira o reliability, que não é o ideal, mas tá bom. Então vamos com sloped armor inicialmente. Vamos colocar aqui também um armor skirt, tá? Para aumentar ainda mais o breakthrough e a defesa desse tanque. E também, pessoal, modos especiais ainda, a gente pode pegar um pouco de smoke launchers pra aumentar a defesa desse tanque, tá vendo? Deixa eu ver se tem alguma outra coisa que eu queira colocar. Beleza, pessoal, a gente vai colocar aqui extra ammunition storage, certo? Então ela já ficou com essa cara. Aqui no módulo de suspensão, existem algumas suspensões que a galera gosta de usar, né? Tem a non-tracked suspension, que diminui muito o hardness, olha lá só. Só que ela é muito baratinha pra se fazer, certo? Não é que a gente vai. E tem a Bug Suspension e tem essa aqui, Christian Suspension. O bom dessa aqui é que ela dá um pouquinho de velocidade, tá vendo? E nesse caso, pros nossos tanques médios, nós vamos precisar de um pouquinho de velocidade, por mais que isso aumente... Cara, isso aqui dá um breakthrough, assim, violento, né? É maravilhoso pra aumentar o breakthrough. Só que aí a gente tem que pensar. A gente quer breakthrough ou quer velocidade? Nesse caso aqui, eu quero um pouquinho de velocidade. O módulo de defesa, aí tem alguns, né, pessoal? Tem alguns que a gente já pesquisou. Tem esse aqui que aumenta bastante, ó, aumenta pra 10, aumenta bem o custo de produção também. Nesse momento a gente tá usando Riveted Armor, né? A gente trazer pra cá, aumenta bastante o custo de produção, e pra cá aumenta ainda mais. A gente tem que decidir aqui se a gente quer só 20 de armor, ou 27 de armor, ou 28 de armor, né? 27 de armor me parece ok. A gente pode utilizar 27 de armor, que tá ok. E aqui, pessoal, nós temos um módulo de velocidade, certo? A gente pode usar um motor a diesel, que aumenta muito o reliability, mas diminui o maximum speed, tá vendo?
Então ele não é exatamente o ideal para se colocar. Motor a gasolina, diminui o reliability, apesar de estar em 100, então tá tranquilo, e aumenta um pouquinho o maximum speed. Mas nós podemos utilizar também o Petrol Electric Engine, tá vendo? Que aumenta muito nosso breakthrough, aumenta a nossa defesa, diminui nossa velocidade, diminui o reliability. Nesse caso aqui a gente vai com motor a gasolina mesmo para ser mais rápido. Vamos colocar aqui o máximo de armadura. Colocar 5 de armadura, 2 de engine, nós ficamos com 33, 38, custo de produção 7.37. Custo de produção tá bem alto, né? Pra ser muito sincero, o custo de produção tá alto. Tá, a gente tem que pelo menos 2 de motor e 4 de armadura, acho que isso aqui tá ok. Pronto, arma 32, breakthrough 36. Essa configuração aqui me interessa e é esse tanque que a gente vai fazer, certo? Improved Tank Light Chassis, 7.1 de custo de produção. Ficou caro, galera, ficou caro, tá? Eu queria alguma coisa mais perto do Light Tank. Mas tudo bem, a gente vai mudar aqui, vai colocar Medium Protector. Tá? Medium Protector. Rename, perfeito, ok. E nós vamos criar esse tanque aqui, tá? Ele vai ser nossa prioridade agora. Deixa eu colocar aqui, vamos tirar um pouco de equipamento aqui, até mais. Vamos tirar, mais ficou ruim. Pronto, vamos deixar assim, 50 equipamentos diários, eu acho que tá ok. Isso aqui, conforme a produção for aumentando, a gente vai ficando feliz, né? Ok, o restante tá tranquilo? O restante tá tranquilo, legal. Eventualmente, pessoal, o que nós vamos fazer? Nós vamos vir aqui nesse Medium Tank e nós vamos colocar justamente Mobile Battalion e colocar artilharia motorizada, tá vendo? Então, para cada divisão aqui de infantaria normal, nós vamos colocar uma artilharia. Então, isso aqui vai subir muito o nosso soft attack. E é isso que a gente busca, certo? Nossa organização caiu bastante, né? Lembrando que tanques têm um problema com organização. Então, a gente sempre tem que tomar cuidado com isso também. Então, essa divisão aqui, eventualmente, ela vai ser mais ou menos assim. Com 23, se eu colocar aqui mais um motorizado, não. Vou colocar mais uma artilharia, então. Sério? Pessoal, vai ser mais ou menos isso aqui, certo? Só que eu vou resetar. A gente já tem uma certa configuração aqui. A única coisa que eu vou fazer é colocar Mobile Battalions e artilharia motorizado. Só isso aqui já vai subir muito o nosso soft attack, que é o que falta para essa divisão inicial nossa, né? Infelizmente ela tá com o winch errado. Ela tá com... Ah, com 15 winch, ok. 15 winch dá para trabalhar. Beleza, ok. Então, medium tanks, 15 winch, tá ótimo. Deixa isso aí acontecer. E nós vamos começar, inclusive, a treinar essas divisões, certo? Eu quero justamente treinar... Ah, outra coisa que faltou foi colocar... Isso aqui como nossa divisão de elite. Eu quero treinar algumas dessas divisões. Eu quero pelo menos 10 dessas divisões, certo? Certo, deixa isso aqui acontecendo então. Perfeito? Perfeito, pessoal. Ok, então agora é só uma questão de farmar um pouquinho de pontos aqui mesmo, tá? Esses caras aqui eu quero, por favor, vá. Vocês não querem parar. Tá, agora parou. Por algum motivo eles não queriam parar. Esses caras aqui, pelo menos um de vocês vai parar, certo? Certo, ok. Deixa eu ver onde a gente tá ganhando feio. Aqui a gente tá ganhando feio, tá vendo? Então você... É, tá vendo? A quantidade de divisões que tá atacando aqui não tá escrito, né? Deixa eu ver onde mais. Aqui em cima. Essa divisão aqui vai parar. Perfeito, ok. Essas divisões aqui também vão parar, ok. Agora sim. Tem mais algum lugar que a gente tá ganhando feio? Aqui... Uma dessas divisões para, por favor. Perfeito. Agora aqui. Uma dessas divisões para. Lembrando que nosso objetivo com essa ofensiva não é ganhar, é simplesmente farmar Army Experience, tá? E além disso, nós podemos começar a descer aqui nas nossas doutrinas, tá bom? Vamos começar a descer aqui nas nossas doutrinas. A gente já tem mais ou menos um template bacana. Opa! Esse tanque aqui tá invadindo, que não é o ideal. Não quero que você invada. Thank you. Oh, caramba, ganhei um ponto ali. Não era o que a gente queria, né? Então, tomar muito cuidado, pessoal. Porque é muito fácil você invadir sem querer esses caras. E eu nem tô zoando. Realmente é muito fácil você fazer isso. Vamos trocar aqui. Ah, por que eu não posso colocar você? Isso custa 200? Definitivamente queremos você. Armor Division Attack e Armor Division Defense. Nós queremos isso aqui, tá? Queremos o Romeo aqui. Vou esperar ele. Vou esperar ter 200 pontos de poder político aqui, certo? Certo. Tem que tomar cuidado com isso aqui agora. Você, por favor, para.
Por favor, parem. Para, para. Beleza? Prestar muita atenção nos pontos que a gente tá conseguindo avançar. E de novo, né? A gente só quer ganhar. Espera que pode parar, senão a gente vai avançar ali. A gente só quer ganhar Army Experience. Tá bom, isso aqui aconteceu. Nós podemos pegar mais petróleo. De fato, eventualmente a gente vai precisar de mais petróleo, né? Não tem muito o que fazer. Aqui é pra construir infraestrutura. Isso aqui dá 20% no quê? Coastal Fort, não. Exatamente isso que eu quero. Air Innovation, tratado com aquilo ali. Eu preciso começar a fazer Anchilus. Eu não tenho 500k ainda, sério? Quanto que eu tenho em campo? 451. Tá bom, eu vou ter que dar deployment em mais algumas coisas aqui. Tá, eu acho que fazendo isso aqui, dando deployment nisso aqui, a gente atinge Anchilus, certo? Deixa eu pegar aqui um. Metade, metade, menos uma. Vocês vão pra cá, perfeito. E essa outra divisão vai ser criada aqui mesmo. Perfeito, legal. Tá, esse cara aqui, daqui a pouco a gente coloca alguém pra eles. E aquilo ali tá correto, certo? Aqui deu 500k, 500k em campo, perfeito. E agora a gente consegue, por exemplo, fazer Anchilus. Anchilus na Alcia. Certo? Certo, né? Para que a Alcia não resolva declarar guerra em mim, né? Não resolva não aceitar Anchilus, seria ruim. Ok. Aqui embaixo a gente tá avançando aqui, tá vendo? Tem que parar. Aqui só tem uma cavalaria atacando. É, exato, uma cavalaria atacando. Cavalaria eu não acho que avança ali. Vocês, por favor, parem esse avanço, porque não tá indo. Perfeito, ponte Marco Polo já era. Cara, a gente já tá na época do ponte Marco Polo. Uau, tô perdendo tempo aqui. Legal, legal. Os caras aqui podem parar, por favor. A gente vai acabar avançando ali. Oh, crap. A gente avançou mais do que deveria. 21 pontos, ok? A gente tá com pontos aqui o suficiente de novo. Ah, pra pegar mais air. Uau! Nossa parte aérea aqui, ela tá... Ela vai que vai, né? Vamos colocar todo o petróleo aqui pro exército, tá, galera? E menos petróleo pra marinha e tudo mais. Ok? Vocês podem parar, por favor. Então a gente vai avançar ali. Aqui vocês estão atacando de volta, então tá tranquilo. Aqui tem uma divisão penetrando nesse lugar. Deixa eu parar. Vou colocar uma divisão atacando aqui. Uma divisão atacando aqui. Uma divisão atacando aqui. Talvez uma divisão atacando aqui. Uma divisão atacando aqui. Aliás, aqui. Cruzamento. Uma divisão. Isso aqui vai dar ruim, né? Uma divisão atacando aqui. Uma divisão atacando aqui. E também uma divisão atacando aqui. Em alguns lugares ainda ficam verdes, né? Incrível. Apenas uma divisão já é o suficiente pra gente criar estrago. Dá pra ir de novo. Uau! Essa força aérea aqui, ela tá. Ela vai que vai, né? Vamos colocar o Romeu lá agora. Hello there. Romeu, ok. É gênio. Deixa ele. Perfeito. Acho que a gente pode deixar esses avanços acontecerem. Aqui nós queremos rádio portáteis agora. Perfeito. Mais suporte de guerra. Oh, crap. Isso não era pra ter acontecido. Nossas fábricas pararam? Sério? Interessante. Eu quero fazer duas fábricas militares para uma civil, para duas fábricas militares para uma civil, para duas fábricas militares para mais uma civil. Perfeito? Ok, ok, ok. Legal. Deixa eu parar todo o avanço. Vamos parar com todo mundo. Para o avanço de novo, porque a gente precisa farmar mais Army Experience. Tá complicado. Uma das coisas que eu quero fazer, galera, antes que eu esqueça, é me aproximar do Japão de alguma forma, tá? Então eu vou inicialmente da Improve Relations com ele. Ok? Bem importante. E outra coisa que eu quero fazer é colocar um general aqui. Vou colocar um general que seja bom de defesa, tá? O melhor de defesa de preferência. Pode ser você? War Hero. Army Assignment é bem ruim. Você é líder de Panzer, mas tudo bem. Você tem 4 de defesa. Armor Speed. Armor Division Attack. Esse cara aqui é bom, viu? Cara, o Guderian. Eu não tô usando ele. Sério? É muito bom o serviço dele. War Hero, estratégia brilhante.
Office e tem mais defesa. Esse cara aqui também é bom, pode vir ser muito bom. Vou colocar ele. Vou dar a cor dessa divisão. Pode ser verdinho. Pronto, thank you. Ótimo. Legal. Então ele tá ali, né? Vai ser uma divisão de preenchimento mesmo, querendo ou não. Legal. Eu quero... Tá complicada a situação. Eu não vejo lugar mais pra farm. Quer saber? Vamos terminar essa guerra logo. Vamos terminar essa guerra. Anschluss tá acontecendo. Deixa eu ver. Daqui a pouco vai acontecer. Vamos terminar essa guerra. Eu gostaria de farmar mais armas experience, mas não vai dar tempo. Ok. Terminamos a guerra. Vamos simplesmente pegar todos os estados aqui, certo? Melhor que fazer ela de puppet. Puppetizar esse cara aqui não seria ruim, na real. Mas eu quero pegar ela toda. Perfeito, ok. E agora eu quero pegar todo esse exército, né? E criar uma linha ofensiva aqui, certo? Certo? Daí nós vamos atacar nessa direção. Perfeito, perfeito. Ok. Vai lá então. Legal, legal. Aqui a gente já tem problemas de entrega de suprimento. Porque não tá ligado ainda. Vai ligar, né? Espera que ligue. Rádios portáteis. Vamos com... O que mais? Não é nada, né? A gente só queria isso aqui de... proteção passiva. Proteção passiva é importante. Humanidade. Tá me dando uma certa fadiga disso aqui acontecer. Ah, ok, ok, ok. Agora a entrega de suprimento. Chegou, né? Cifra da União Soviética tá decriptada com sucesso. Vamos entregar aqui de caminhão. Vamos ver se melhora a entrega. Melhorou a entrega. Aqui embaixo a gente tem problema, né? Aqui embaixo a gente tem problema. A gente precisaria de acesso a esse hub de suprimento aqui. Da Romênia, ok. Vamos deixar as coisas acontecerem naturalmente agora, galera. Eu posso pegar isso aqui. Nós queremos. Obrigado. Pegar Blitzkrieg não é ruim. E esses caras eu quero treinar quem precisa de treinamento. Vou apertar Shift K aqui. Pra quem precisa de treinamento, treinar. Certo? Certo, né? Aqui em cima a gente tem problema de entrega também. Tá vendo, galera? Então o que, que eu vou fazer? Eu vou ativar... Cadê? Não dá pra ativar? Uau, não dá. Tudo bem. A gente quer construir um hub aqui, galera. A gente quer construir um hub. Deixa eu, inclusive, olhar uma coisa. Porque o próximo hub, ele tá aqui na frente, tá vendo? O próximo hub, ele tá aqui na frente. Então, na verdade... Esse hub, ele tem que ser construído aqui, ó. Tá? E daí eu tenho que conectar isso aqui. Aqui. Vou colocar nível 2. Nível 2. Thank you. Então... Deixa eu primeiro arrumar essas coisas. Tá. Primeiro arruma essa fábrica e depois constrói ali um hub de supply e tudo mais, certo? Certo, né? Perfeito, ok. Agora sim. Tá, ganhamos a Áustria, que é ótimo. Eu posso ir com isso... Deixa eu ver aqui, galera, um segundo. Beleza, pessoal. Tô olhando aqui. Eu realmente não tô me lembrando direito da PIB desses caras. Eu preciso de um pouco mais de gente no exército, tá? Esses caras aqui podem vir pra cá. Vou pegar aqui mais dois e trazer pra cá. Perfeito. Esse exército vem aqui pra baixo. Legal. Nesse caso aqui, essa cavalaria ela vai vir pra cá também, que é a cavalaria, uma unidade rápida. E esses caras aqui ficam dessa forma, certo? Certo, né? Vou colocar aqui todo mundo aqui de novo, perfeito. Todo mundo tá colocado lá. E nesse momento eu tenho quantos K de manpower em campo? 722, ok. Deixa eu ver se eu consigo dar deploy em alguma coisa. Deixa eu dar deploy em você, em você. E pra quanto? 741. Mais alguns. Você e você. 760. Perfeito. Agora, deixa eu tirar isso aqui. Legal. Esses quatro vêm pra cá. Vou mudar a cor desse cara aqui também. Vai pro branco. Ok. Tá ótimo. Vou colocar uma unidade pra você também. Pode ser alguém muito bom de defesa.
Diz um recorrente menos 10% é sacanagem, né? Pode ser você. Vou colocar todo mundo que precisa treinar. Treinando. As divisões aqui, como é que estão? Quase treinadas, né? Falta um pouquinho de equipamento. O que que tá faltando? Medium tank. Cara, eu não tô produzindo medium tank. Eu só garanti. Oh, God. Eu estou... Oh, God. Eu tô... Oh, God. Eu estou produzindo medium light. What the fuck? O que que eu fiz, galera? Why? Galera, isso aqui vai ser mais ou menos o design que eu vou usar, tá? A única diferença é que depois nós vamos colocar aqui o welded armor, tá vendo? Aumenta bastante o custo de produção, mas que tá ok. Por enquanto a gente vai utilizar isso aqui, até porque eu não tenho pontos suficientes pra salvar ele com aquele design que a gente queria. Eu vou talvez aumentar aqui um pouquinho no motor, 6.7, acho que isso aqui tá ok, né? Eventualmente a gente vai pra mais armadura e mais engine aqui, mas por enquanto isso aqui vai servir. Oh God, galera, eu não acredito nisso, o que que eu fiz? Não, ninguém me falou nada. cadê o medium protector? Agora aqui, né? Ele tá correto? Basic Medium. Ok, agora sim. Mas lá se vai toda a nossa... Oh, God, o que que eu fiz? Agora eu tenho um Light Tank aqui sobrando, né? Yay! Beleza, boa. Eu posso invitar você. Quem é você? É Hungria. Chega aí. Você quer vir? Vem. Cadê? Invitar pra facção. Aceitei. Pronto, ok. Guys. O que que eu fiz da minha vida? O que que eu tô fazendo da minha vida? Eu quero você, na real. Menos 15% de Warfare Doctrine Cost. 150 pontos, ok. A gente já vai com você. E agora, aqui, pessoal, agora que a gente tem 150k de novo, nós queremos justamente demandar os Sudetos, First Vienna e Fate of Czechoslovakia. Esse caminho aqui que a gente quer seguir, né? Eu poderia demandar aqui também a Eslovênia. Poderia demandar a Eslovênia? Não lembro o que acontece se a gente demandar a Eslovênia. Tudo bem. Vamos com Sudetos. Vamos continuar descendo ali pra gente ganhar territórios e mais fábricas, né? Que a gente precisa desesperadamente de fábricas agora, galera. Eu só tenho 5 fábricas aqui. Isso é um problema. 23 aqui e 5 aqui. Isso é um grande problema. Mas tudo bem. Iugoslávia ganhou a pressão. Okay? Ganhei aí. Eu tenho 150 pontos finalmente. O que significa que eu posso pegar o cara do Mobile Warfare. Não vai me trazer exatamente um benefício agora, mas eventualmente vai trazer. E por enquanto é isso, né? Por enquanto é isso, galera. Congresso ali, etc. Maravilha. Outra coisa que eu preciso pesquisar urgentemente também é a nossa... Tá, isso aqui é interessante. Vamos com mais defesa passiva aqui. Deixa eu ver como é que a gente tá de fábrica. 15 fabricazinhas só? Cadê o resto? Precisa de mais, pô. Tá zoando o time. Bora aí, pô. Deixa eu ver como é que estão os espiões. Os espiões não estão fazendo nada, obviamente. Então, espiona aqui e espiona aqui. Ok. Espiona mais aí que tá pouco. Entrega de suprimentos. Tá chegando? Tá chegando. Falta um pouco aqui, né? E temos problemas aqui também na entrega de suprimento. Certo? Certo. Como é que tá a questão da logística? Eu tenho trucks, Eu vou fazer o seguinte, tá? Pronto. Quem sabe assim tudo fica vermelhinho, fica azulzinho, né? Ficou azulzinho, tá bom, ok. Field Hospital, maravilhoso. Polícia Militar a gente já tá fazendo. Rádio, companhia de sinal. Okay. De sinal a gente vai precisar também. Okay. Defesa passiva. Vamos com mais um ponto de defesa passiva. Assim ninguém vai conseguir decriptar a gente tão rápido assim, né? Galera, agora é um ponto de preparação mesmo. Eu preciso dos tanques médios. Minhas divisões ali vão começar a ficarem prontas. Certo? Delas. Ok. A gente tá começando a treinar nossos medium tanks mesmo, né? Ela vai ser uma divisão muito parecida com o que tá mostrando aqui. Mas, na verdade, ela vai ser um pouco mais forte que isso. São divisões de 15. Essas divisões aqui, pessoal, tô quase mudando elas pra... Eu tô quase mudando elas, pra ser muito sincero. É que a gente tá de equipamento. Artilharia falta muito em infantaria, né? E vai faltar, galera. Não tem muito o que fazer. Ok. Tá. As divisões aqui, a gente tem que mudar elas. Eu tenho 15 Wish com os Panzers. Ou eu tenho que aumentar essa aqui pra 24. Ou eu tenho que diminuir elas pra 12. Essa é a grande verdade. O template aqui tá de quanto? 18 também. Oh, crap. Não tenho template... Aqui, esse template é de 12. Ok. Deixa eu colocar assim... Vamos tirar o engenheiro? Vamos tirar o engenheiro não, né? Ou vamos tirar?
Deixa o engenheiro aí por enquanto. E já tem engenheiro? Já? Já. Okay. Eu quero essa divisão aqui de 15. Talvez assim, assim. Daí eu coloco artilharia. Ou talvez antiaéreo, inclusive. Antiaéreo. E aqui eu tiro... E aqui deixa assim. Vai ser 15W. Com suporte. Eventualmente com suporte. Salva. Gastei 10 pontos aqui. Oh, God. Isso aqui vai ser 12W. 12W. Com suporte. Eu nomeei aí, hein? Certo? Certo, ok. Então, metade dessas divisões aqui, ó. Metade da metade vai. Oh, crap. Não, não. Oh, fuck sake. Misclick. Ai, galera. Sim, o Aka de vez em quando faz dessas. Metade disso aqui eu quero transformar em 12 wage. Thank you. Vocês. Metade de vocês eu quero transformar em 12 wage. Thank you. E essas 6 divisões agora vão vir pra cá, porque... Não todas, né? Vou colocar a maioria lá, vai. Vão vir pra cá e vocês serão 15W com suporte. Certo, ok. Ah, eu preciso produzir antiaéreo, que eu não estou fazendo. Anti-air. Deveria estar produzindo isso aqui. Pelo menos um pouquinho, tá? Produz aí, pelo menos um pouquinho. Vou tirar da onde, hein? Já vi uma ideia. Primeiro que eu não quero deslocar nada, né? Tá, vamos tirar do suporte. E a gente volta pra cá. Beleza, deixa isso aí acontecer dessa forma. Perfeito. Galera, eu vou encerrar esse episódio. Tem muita coisa pra gente fazer. E no próximo episódio a gente continua, tá bom? Mais pra vocês comigo. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.